Get set, get ready. Here comes Rope and Ready. They're tough but steady. Always Rope and Ready. They sometimes have their little spats. Even fight like dogs and cats. But when they need each other, that's when they're rough and ready. Quem é ou o que é esse pequeno infrator ladrão de ouro? Não percam! Pobre duende solitário. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Abram a porta! É a lei! Oh, por favor, não me entreguem, rapazes! Mas que sinuca! Esse é um duende verdadeiro ou não é? Não percam! O bandido de Glacamorra. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Mas parece que Jambo e Ruivão estão animados. Que sorte! Não percam. Confusão no Castelo Banji. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Enquanto Jambo vê Ruivão subir, subir e subir, mais alguém lembra-se do velho ditado que diz que tudo que sobe desce. De um modo ou de outro. Amiguinhos, não percam. Flutuando num fosso sem um bote. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Bem, não sabemos para onde Jambo está indo, mas ele está no seu caminho. Não percam. Ao encontro do bandido. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Ao bater meia-noite, os dois pequenos heróis atravessam o fosso num pequeno bote. Mas o pequeno Ruivão dará conta desse grande trabalho. Não percam. Cara a cara com um gato. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Ruivão surpreendeu o gato, não há dúvida. Mas um bom lutador merece ouro. Portanto, fuja, Ruivão. Fuja que aí vem o gato. Isso poderá ser uma catástrofe. Não percam. O senhor baixo encontra o senhor alto. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Oh, Ruivão foi rápido. Ele está a salvo do outro lado da porta, mas adivinhe quem está do mesmo lado de Ruivão. Oh, ai, é o bandido. Pobre Ruivão. Frente a frente com o bandido assim, sem esperar. Não percam. Passa fora, seu bandido. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Ele é Ruivão Batuta! Mas ele conseguirá. Antes que os dois cabeçudos o alcancem, Ruivão corre. E é melhor que corra bastante. Não percam. Perseguição terrível num lugar horrível com um bandido temível. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Isso não é fogo de artifício, Ruivão. E o bandido vai pegar dois pássaros com uma bala de canhão se você não pensar num bom truque. Não percam. Bing, bang, boom. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Então eles querem jogar duro, não é? Onde está minha arma? Parece que as coisas vão ficar pretas para Jambo e Ruivão. Não percam a Sala do Ouro. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Ruivão utiliza-se do punhal do monstro contra o próprio monstro. Pode esse pequeno Davi acabar com aquele gigante Golias com um pedaço do seu próprio ouro? Não percam. Três pequenos libertam a pequena princesa. Próximo episódio de Jambo e Ruivão. Majestade, vê-la livre, torna-me o duende mais feliz e mais contente do mundo inteiro. Ficarei mais feliz quando voltar ao meu tamanho normal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, antes de dizer já se fez. Surpresa, gente! Estou no meu tamanho normal! Ruivão! É aquele monstro de novo! E ele está voltando! O que vamos fazer, hein? Minha cabeça dói! Deixem o monstro comigo! Com sua gentil permissão, minha princesa!
com um ripa de ripa e um tapinha no joelho, farei esse monstro menor do que eu. Vejam. Bem, que te cuido com a cara do gnominho e eis um minúsculo monstrinho. Olhem, olhem como ele foge. Que acham disso? Perseguido pelo seu gato. Isso não aconteceria um monstro simpático. Adeus, amigos, e até breve numa nova aventura de Jumbo e Ruivão.